Obrigado por me tirar dessa enrascada. Eu e o pastor Jerome temos atacado comboios e libertado prisioneiros há algum tempo. Mas dessa vez, a vaca foi pro brejo. Atacamos um veículo, mas uns salteadores nos pegaram de surpresa. Eles capturaram o Jerome. Mal consegui sair vivo dessa. Sabe lá Deus aonde levaram o Jerome. Pode ter uma pista no veículo que a gente capturou. Ele não tá longe daqui. Olá. Eu não confiaria no Joseph se fosse você. Sei que serei acolhida no céu pela minha retidão.
Não vá embora, por favor. Não tenho como agradecer. Mas que saudade de papel higiênico. Ainda posso lutar. Eles. Obrigada por me tirar daquele lugar. Escutem. Alguns de nós sobreviveram aos anos mais escuros e frios imagináveis e saímos mais fortes desse tempo. Teve gente que passou por essa merda também, mas não ficou mais de pé. Então, antes de se animarem demais batendo nos prisioneiros, lembrem-se que alguns deles só precisam de uma oportunidade. Alguns podem ser salteadores. Eu
Eu sei. Creio que vocês sabem quem é quem. Me salva. Valeu por salvar a minha vida. Tu me reviverás. Estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos. E a tua destra me salvará. O caminho do Senhor é fortaleza para os retos, mas ruína para os que praticam a iniquidade. Eu vivo tentando que as pessoas poderem entrar por mim. Eu sei que tem isso. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. Ei! Aqui, me solte. Todo dia acontece alguma merda. Tô vendo um cara surrando! Eu fui ajudado por uma força maior. Todos devemos a você. Oh, meu Deus, eu preciso ver ele. Deixe eu me apresentar decentemente. Jerome Jeffries. A maioria me chama de Pastor Jerome. Eu agradeço o que tem feito aqui. Você tem um impulso para ajudar. Essa costuma ser minha vocação. Mickey e Lou não vão parar até Hope County morrer. E elas não estão nem aí para quem vão destruir no processo. Precisamos de pessoas que possam enfrentá-las. Eu seguiria alguém como você. Se estiver procurando aliados, já achou um. Fico feliz de ter auxílio contra esses idiotas, mesmo que seja do Novo Éden. Eu não consigo entender gente como Jerome. De que adianta tentar salvar as pessoas? Cada um trabalha por si mesmo. Foi isso que o velho nos ensinou. Que delícia a luz do sol.